Olá a todos! Este quinto vídeo da série As Melhores Amostras para o Currículo é dedicado à RedGill. A RedGill é uma imitação perfeita da espécie galeota ou sandilho, como queiram chamar. As minhas cores favoritas são o pérola, azul pérola e vermelho pérola. Podem observar as diferenças das tonalidades junto à cauda das amostras. A RedGill é utilizada como um teaser, em conjunto com as amostras rígidas afundantes. Feita a apresentação da RedGill, vamos ver a amostra em ação. Na pesca contem sempre com o imprevisto. Muitas vezes é o peixe mais pequeno que se atira à amostra maior e o maior à mais pequena. Na montagem que utilizo é a pala da amostra rígida e a velocidade do caiaque fazem afundar o conjunto. De seguida vou-vos mostrar em detalhe o esquema da montagem. Entre o RedGill e o distorcedor mantenho uma distância de 40 a 50 cm. E por sua vez entre o distorcedor e a amostra rígida entre 1,20 m e 1,5 m, dependendo da cana. Não gosto do anzol original da RedGill, troco sempre por anzóis em aço inox. Gosto mais nesta amostra, é que ela funciona bem, as cores são fantásticas e a forma. Gosto menos do anzol, o preço e algumas espécies cortam a cauda com alguma facilidade. Se tiverem dificuldades em encontrar a RedGill à venda, têm como alternativa a Eel da Arte. Muito obrigado por verem o vídeo e até breve num próximo vídeo.